Turn it to
me flutter around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. But you and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. The weekend, we can do nothing at all. So what, if you're stupid, then you know there's nothing wrong. Let me flutter around. Eyes closed.
Turn it to a
Gente, por aqui o fogão tá todo limpinho. O fogão limpo. Limpei ele todinho. Minha pia também toda limpinha. Mudei a toalhinha da pia. Mudei o vestidinho do bujão. Tudo limpinho. Meu armário também todo limpinho. Limpei os vrida ali em cima. Limpei tudo, arrumei. Embaixo eu não mexi não, que é fica compras e eu tô sempre limpando. Mas tá aqui tudo organizado, tudo arrumado. Todo limpinho também. Minha mesa também tá toda limpa já. E minha geladeira, limpei por fora e limpei por dentro, né? Que nem vocês viram. E organizei, a metade das vasilhas tá dentro da geladeira. E tá aí tudo limpinho. Agora a gente vai varrer a cozinha e passar um pano. Varrer a cozinha e passar um pano. Que tá aqui tudo cheio de terra. Eu já varri os quartos. Eu já varri os quartos dos meninos, gente. Tá aqui esse rolo de terra aqui. Aí a gente vai tá varrendo aqui agora a cozinha bem varridinha. Pra gente passar um pano nela, bem passado. Que tá precisando. Já varri o quarto de Carol também. Tem as terras aqui. E é isso. Organização. Fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Pronto, meus amores, minha cozinha tá aqui toda limpinha. Toda limpinha, minha geladeira, limpei por fora, limpei por dentro. Eu não vou gravar por dentro não, tá, gente? Mas limpei tudinho, que nem vocês viu. Minha mesa, meu armário, limpei. Limpei meus ouridinhos. Hoje eu não lavei os ouridinhos, porque eu tô sempre lavando, então só tirei uma poeirinha. Minha pia tá lá toda limpinha. Troquei a cortininha da pia, botei aquela branquinha, né? Que tava uma vermelha, mas já tava suja, né? Eu não sujo muito, gente, mas quando o Carol lava uns pratinhos, ela mela, entendeu? Ela suja, que vez em outra ela lava uns pratinhos também. Aí o fogão tá aqui também todo limpinho. Tudo limpinho, o corredor também todo limpinho por aqui. E hoje, gente, foi só a cozinha mesmo. Eu limpei junto com vocês. Toda limpinha minha cozinha. Meu fogãozinho. Mesa limpa, tudo organizado. Graças a Deus. E esse foi o vídeo. Vim finalizar o vídeo com vocês. Muito obrigado a cada um de vocês que tá aqui no meu cantinho, que está chegando, pra você também que já tava aí desde o começo. Só gratidão, sou muito grata por cada um de vocês aqui comigo, tá, gente? E foi muito rápido aí o vídeo pra vocês, mas pra mim não foi, tá? Tinha muita baguncinha nas coisas, mas graças a Deus eu organizei, limpei, tá tudo cheirosinho, tudo limpinho, né? E se você gostou, deixe seu like, se você não for inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho, comenta, compartilhe. Até o próximo vídeo, se Deus quiser nos permitir, gente. Um grande beijo no coraçãozinho de todos vocês, gente, e bye, bye.